Esquece. Já estão três. GG! Porra, o que é que as prédio tem? Estava os dois a ir para lá. E esta tua. Nós já sabemos quem queremos. Depois diz que morre e isso arrebenta. Sério? Foi sem querer. Outro barril. Põe uma partida tudo, sabe? E o barril está atrás das caixas e o cara se perde. Nós avisamos. Mas é para quem vier aqui para não ficar fogo. Estamos dentro. Uhum.
buscar ali uns cogumelos para meter no bolso. Ligas. Marco. Para tirar para ali o fogo. Já estou a ver. Estão aqui. Ó. No B91 86 foi mesmo na cabeça, Miguel. Doeu. Que tiraste, dezembro! Aqui está isso. Nice, Paulo! Grande tiro! Matou todos, senhora. Não? Matou dois. Matei outro. E depois não sei quem é que matou outro, estava ali. Se alguém me puder vir salvar, é que eu agradeço. Muito obrigado, Paulo. Já é a segunda vez. Oh, um coraçãozinho. Mas ainda tem mais gajos? Ou morreu logo o gajo? Não, este morreu logo, este morreu logo. Ai, morreu? Ah. Toma o midi kit, pá. Ah não, eu só tenho um. Olha, de merda. Não tem nada de jeito aqui, digo já. Não fosse eu apanhar todos, eu tinha de jeito. Olha, afinal esta shot azul é boa, ver? Quando ela trabalha. Tirou logo do zero. Casteiro. Ora, partir estes barris agora e pronto. Na cá. Ah, não. Estás a ver? Oh, ainda bem que deixaste alguns, senão. Na cá, na cá. Tem aqui 5, Paulo. Com medo que os gajos. Com medo que os gajos arrebentassem os barris. É ali um balão. Boa, oh, balão. Isto não apareceu ninguém. Olha, e vem eles, a sério. Abre aí carros. O que é que anda o carro aqui a fazer no ataque? Está aqui, está aqui, está aqui.
Jesus! Tá sorte, também já acertei dois. Tá knock. Tem um gajo a chegar de para a queda. Não, é outro, fugiu. Não, tá aqui atrás, tá aqui atrás. 23, branco. Alguém que abra aqui esta casa de banho. Ele está aqui. Sou minha, atenção. Já está, já está, já está. Este já foi. Olha, Miguel. Ora, estou a jogar bem esta merda. Já vou com 4 kills. Yeah. Olha, tenho aí gajo. Deu o espaço. Está aí a subir, está aí a subir. Está aí outro, espera aí. Está outro. Tá. Ah, constrói! Mais gajos. Eu vou tentar curar-me, a ver se consigo aguentar, senão estou com 17 vidas. Ah, está aqui, não a vi, meu. Entrou aqui por um meio do carro. Eu não consigo sair daqui. Tanto gajo. Toma as minhas. Se puderes apanhar okay, uma coisa, se ainda vai dar tempo. Aí à tua esquerda, isso, aí frente, nessa escada. Está-se tudo a curar agora, não é? É, tens ali à tua direita. Nice! Mata o gajo que está ali no João Andar, senão ainda vai. Isso! Isto é pá, um de cada da coisa aqui, pá. Ai, Jesus.
Acho que já só falta aquele, a não ser que ele tenha curado, ele curou o outro. Só que ele vai curar o outro também agora, depois. Mata aqueles que estão os que tinhas posto knock, senão ele vai reiniciar o outro. Ou o que já deve estar a fazer, ou o que já deve ter feito. Já deve ter feito. Está ali. Já está a knock. Se está knock é o outro que falta. Esquece. Já estão três. Bem jogado, meu. Ah, fogo. Bem jogado, essa foi mesmo bem jogada.